noite. Iremos iniciar nosso carnaval com o baile do Ramiro, Mansur, Caspar, Las Paga. Tem consequentemente música de Paulo Valadão, cantigas de Alan Oliveira e assunto de Hélio Costa. Uma salva de palmas. Thank you.
Yeah.
E a ti também, eu acho. Estás diferente. Ao cabo destes anos todos de canseira, não pensei que mudasses dessa maneira. Ai, estou um bocado estragado. Sobretudo muito queimado de atear tanto fogo e tanta brasa. Também é, se mantenho em casa. Mas essas duas asas são mesmo chiques. É a última moda dos portugueses. Tu compraste azeite de antigos numa loja de chineses. São asas de Victor. Ah, fundação. Louvado seja o Senhor. Mas nem sempre isto funciona. Só para olha, vamos então estragar a alguém ovo. Está bem, porque a casa já está tão crescendo. Mas como é que eu estou aqui? Será mesmo que eu morri? Mas isto não pode ser. Bom, um médico cirurgião competente que eu operei e dei a vida a tanta gente. Respeita que fui morrer. Olha, olha! Olha lá, olha o que temos aqui! Será que engana alguém? Ah, coitadinho! Só onde fui! Até parece que fugi da casa à mãe! Este será para ti ou para mim? Temos que decidir isto planeadamente. Sim, senhor! Com quem então? Julgava que por ser médico cirurgião ia viver eternamente! Não te comeces já de se ficar para que nós não tenhas uma desilusão! Mas como foi que eu vim aqui para lá? E vocês? Vocês quem são? Eu sou o anjo da paz e da bondade. A minha missão é levar as almas para a eternidade. Isto só para informação sua. E eu sou o diabo. Concordo-me em tudo. E adoro queimar vezes a mim de almas ingratas iguais à tua. Mas eu vou com o seu certamente. Eu trabalhei no hospital de Angravida em 7 anos. Consultei, receitei, operei e salvei a vida de muita gente. Eu fui um exemplo da bondade dos seres humanos. Tu não foste um exemplo lá muito especial? Quantas vezes enganaste o governo regional até à morte de vir buscar? Quantos milhares de euros tu recebias em horas extraordinárias que não fazias? E o governo sempre a pagar? Por causa de ti, certos doutores? Com as suas corrupções, é que os hospitais dos Açores estão todos a dever milhões. Eu sempre fui um autor que me dediquei. Isso vos posso garantir aqui. E toda a minha vida eu trabalhei pelas horas que recebi. Tu tiveste muitos maus comportamentos. E quantas vezes o doente salvava daquela marca de medicamentos que mais receitava que dava? E ainda te lembras daquele dia que estavas a fazer uma cirurgia ao marido da dona Guiomar? E depois interrompeste a operação e foste sentar em frente à televisão a ver o Benfica a jogar? Eu vi o jogo, mas depois vi acabar a operação. Ah, mas depois, que ninguém está a jogar? Só que já fizeste o doente à pressão, porque há 10 dias estava a acabar. E esse mesmo doente, dali a dias, voltou ao hospital cheio de agonias, sem poder operar. Muito inchado. Porque te esqueceste de tirar a tesoura que estavas a usar de dentro da barriga do desgraçado? Eu sempre trabalhei pela serra. Isso foi um esquecimento. Oh, e ainda por cima a tesoura ficou aberta dentro da barriga do paciente. Tal não era a agonia que o pobre do homem sentia na hora que operava. Quanto mais força ele fazia, mais a tesoura se abria. Desnove para a altura. Uma vez um colega meu deixou a tesoura dentro da barriga de uma senhora. Mas quando a senhora levou a tesoura saiu para fora. Bom, paciência tem feito muito respeito. Muitas mais podem ter fazer. Mas se essa senhora obrou uma tesoura aberta, como tu estás aí a dizer, sou eu que te digo agora. Ou essa tesoura estava fechada,
Ou que essa senhora tinha um hábito grande. Onde é que estou? Olá!
charais que o diabo ia fazer. Deve estar a voar errado certamente. Olha lá, eu sou paz, estás a perceber? Por isso exijo ir para o céu imediatamente. Tá, mas falta de sensatez. Tu vais de certeza para o reino eterno. Mas olha que não era a primeira vez que eu vá para o inferno. Lá estás tu novamente a tentar se estrar pelo juízo final. Até que enfim chegou um anjo para me salvar. Sai, espírito mau! Tu certamente estás a par que eu fui um padre exemplar durante a minha vida sacerdotal. Isso é uma coisa que a nossa veio. As informações que a gente tem são várias os pecados teus. Mas eu levei 30 anos a praticar o bem. A pregar a palavra de Deus. Mas 30 anos a pedir dinheiro. Nunca gastaste o bem de gado. A igreja precisa comer o ano inteiro. E só os paroquianos têm de ajudar. Tu não és aquilo que parece. Há quantas vezes, Padre Gaspar, botaste as beatas a dar catequese e deitaste em casa de papo para o ar? Como se elas passavam a vida na igreja a mexergar nas vidas de cada um, também podiam ajudar. Acho que não fazia mal nenhum. Isso são pecados que vais ter de pagar. São coisas que não se fazia. Aquele bebê que não fizeste para avisar que o pai não te deu culto em dia. Pois com certeza. Pagar um culto não custará. No batizado há uma despesa. Só a água é uma despesa de esparacão. Tens pecados aos milhões que tudo junto dão um rombo. Oh, pai, e porquê que nas processões tu ias quase sempre de óculos de sol? Era para o sol não me encantear. Principalmente se fosse no verão. Para o sol não te encantear? Ou era para ir a marcar as mulheres que iam na procissão? Eu, nas procissões, ia sempre a rezar. Toda a gente o sabe muito bem. Nunca fui eu a encantear para as mulheres de ninguém. Mentiroso! Olha que eu estou bem informado. Diz-me lá se é verdade ou não que tu me daste um espeto escaldeado com a mulher de Sacristão. Mas foi a dar-lhe a bom psicológico! Agora tenho de pronto. Ah, sim, psicológico! E de mal não vejo nada. Ou também será pecado. Um padre ter ajudado uma senhora a mecer. Oh, Deus caramba! Ajudar uma senhora psicologicamente nunca foi pecado para ninguém. Até é uma prova que nos boleia de quem gosta de fazer bem. Só que a sua psicologia e a sua bondade sem cá fez com que a tal Maria começasse a engordar. Com a psicologia que o senhor usou, a rir e a brincar, o pobre sacristão ficou com mais um rapaz para criar. Oh!
Desculpa quem não gostou, mas não vamos repetir.
Thank you.